Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal, mano, de Car Mechanic Simulator 2021. Então já para tudo que você tá fazendo, meu querido, te inscreve no canal, ativa o sininho pra eu ficar por dentro aqui de todo o conteúdo aqui do canal, beleza? Você ajuda demais deixando o like, compartilhando pro amigo seu, ativando o sininho. Então, bora mexer nesse fumo aqui. Quem viu o último vídeo, vai lá, se você não viu, tem uma playlist ali no izinho, maratona, todo carro mecânico, chega nesse episódio que você vai entender o que tá rolando, beleza? Bora pro vídeo, puxa a vinheta. Aqui estamos nós, a gente sabe que a gente vai ter que arrancar tudo isso aqui, porque temos uns problemas aqui, como eu mostrei pra vocês no último episódio. Né, temos uns problemas aqui, como bobina de ignição, comando de válvula, pistão, tá ligado? Nós temos problemas sérios, mano, e graves, tá ligado? De um carro. Esse cara tá chateado, porque os caras não usou de honestidade pra cima dele. E a gente vai tentar ser o mais honesto possível. Vamos tentar deixar o carro do cara com o talento que merece, né? Quase vão sair daqui da igualzinho a Microsoft custo. Não é aquele carro de revender, não. Não é aquele carro que eu fiz pra revender, não. Tô falando igual os outros carros que saem daqui, beleza? Ó, e já de cara aqui, ó, eu tenho quase certeza que essa daqui é uma delas. Ó, deixa eu ver se eu descobri ela. Não descobri, não, mano. É peça pra dedéu, velho. É peça pra dedéu. É reparo, é reparar. Com peças no mínimo estado de 72%. Significa que toda peça que não estiver a menos de 72%, certo? Ela tem que ir para a vala. Por exemplo, aqui, ó. Rolamento. Acabamos de achar dois rolamentos aqui, né? Deixa eu ver aqui como é que tá essa barra. Essa barra aqui também não tá legal, ó. Vamos tirar essa bielita. Vamos mexer na parte. Vamos mexer na parte aqui que a gente consegue. Mano, eu não sei por onde começo nesse carro. Sério. Esse carro desse cara aqui, velho. Ó, eu acho que essa daqui também é uma delas. Aqui. Tá vendo? Eixo de transmissão dianteira aqui também. Vamos dar uma olhada aqui. Mano, olha isso, velho. Vou ter que desmontar isso aqui. Olha pra essa bucha. Mano, o carro tá todo regaçado. Todo regaçado. Com certeza aquela bucha era uma. E... era uma. Era uma. Mais uma peça feita com sucesso. Aquela bucha era uma. Tá. Vamos tirar isso aqui, que eu sei que tá aqui também o problema. Deixa eu ver se tem mais alguma bucha. Nossa. Tem bucha aqui, mano, ó. Tem bucha vacaiada pra tudo quanto é lado. Ué. Certeza que essas buchas aqui é tudo, ó. Olha lá, falei com vocês? As buchas? Mano, e tem a bucha aqui, tá? Meu Deus, eu acho que eu vou ter que desmontar essa suspensão desse cara todo. Não adianta remendar, não. Acho que não adianta remendar aqui no bagulho, não. Sério, eu acho que não vai dar conta, não. Olha ali pra você ver, mano. Aqui, olha isso aqui. Olha o estado dessa bucha. Pera aí, deixa eu tirar isso aqui. Pera aí, não vou tirar isso não. Pera aí. Mano, olha o estado que esse carro chega pra gente. Vou tirar essa bucha aqui. Tirando. Tá tudo enferrujado. Beleza. Vou tirar também essa bieleta aqui. Porque isso aqui também está com problema. Beleza. Estamos achando, hein, mano. Mas tem peça aqui ainda, viu? Eu acho que o restante das peças são no motor. Se não for as buchas. Vamos dar uma capeada nessas buchas aqui, ó. Essa aqui também tá. Nossa. Bucha de 14%, mano. Olha. As buchas do carro tá toda. Esse aqui foi difícil, mano. Até que esse aqui as buchas tava boa. Deixa eu ver se tem mais alguma bucha vacaiada aqui. Vou ter que tirar. Vou ter que desmontar a suspensão quase toda do cara, mano. Pra gente descobrir onde é que tá os problemas.
Não, até que essa bucha aqui tá boa. Tá boa. Deixa eu ver se tem bucha avacalhada aqui. Essa bucha aqui também tá boa. Eu tô com meu olhar crítico aqui. Vamos ver como é que tá as pastilhas de freio, né, mano? Ó. Parece que tá nova, eu tô conseguindo ver o número ainda. Eu tô conseguindo ver o número ainda da bucha. É, esse aqui eu acho que já nem tanta. Eu vou desmontar o carro do cara todo. Depois pra tirar, aí nós vê o que pega. 72%. Tá boa também. Deixa eu ver como é que tá essa daqui. Essa aqui também tá boa. Essa aqui também tá boa. Deixa eu ver as buchas. Essa bucha aqui tava acanhada. Essa aqui também tava acanhada. Traduzindo, mano, a bucha do bicho tá... As buchas dele tá tudo condenada, olha. Deixa eu ver essa daqui. Essa aqui tá boa. Essa aqui tá ruim. Beleza. Quatro buchas ruins. Acabei de tirar as buchas. Mano. Ainda tem peça, viu? Eu acho que o restante dessas peças vão estar lá no motor. Tenho quase certeza. Olha pra você ver esse motor de arranque. Vamos aqui no motor de arranque aqui. Eu consigo tirar esse motor de arranque só na parte de baixo. Véi, é puxado. Agora a gente pegou um trampo que vai dar trampo. Tá ligado? A caixa de fusível tá boazinha. Vamos dar uma olhada nisso aqui. Não, 74%, só tá é sujo mesmo. Só tá é sujo. Vamos tirar aqui, vamos ver o filtro. Eu tô vendo que esse carro tá dando desgaste, mano. Eu tô vendo que esse carro tá dando 66%. Eu tô vendo que esse carro tá dando desgaste, é tipo, nessas paradas, tá ligado? Ó. 68%. Não achei a maldita das peças ainda não. Mas tá. Vamos tirar o motor de arranque aqui. E vamos descer esse carro. Que eu preciso trocar pistão, velho. Vocês têm noção que eu vou ter que descer o óleo desse carro. Abrir o cárter. Tirar a capa de biela. Descer o cabeçote inteiro pra tirar um pistão, velho. Sinistro. Sinistro. Massa susto, raio. Esse aqui vai dar trabalho. Você já pode pegar uma pipoca aí, viu? Relaxa, irmão. Relaxa, que nós aqui é... Eu já tirei esse cárter pra fora. Vamos tirar esse cárter pra fora. Eu tenho que identificar qual que é os pistão pra tirar ainda. Nossa. Aqui, ó. As capinhas, o suporte do virabrequim. Todo o suporte... Bacalhado. E eu acho que as capinhas de biela também tá tudo bacalhada. Ó. As capas de biela também. Nossa, velho. Que BO que nós foi arrumar aqui. Vamos lá. Esse aqui é fumo. Tomara que dê level e dê umas caixas de boa pra gente. As capinhas todas vacaiadas, os dois pistão é esses aqui, ó. Esse e esse aqui, ó. Estão vendo que tá preto? Significa que o pistão tá queimado. Entendeu? Esses aqui, os pistão tá novo ainda. Virabrequim tá bom, né? Tá. Vamos tirar essa caixa de marcha. Já que eu tô aqui, né? Como diz o cara, se já tá no inferno, abraço capeta. Ou se ajoelhou, tem que rezar. Né? Aqui, ó. O volante do motor a gente tá vendo que tá ruim também. Volante. Pode falar, mano, que igual o Tio Soft você não conhece, não. Você fala, não, caralho, mano, Tio Soft. Soft tem o dom. Aí, ó, as embreagens. Eu acho que a gente descobriu todas as peças. Não, tem duas peças não descobertas ainda. Caramba, velho. Jura, juradinho, tem duas peças ainda aqui. E eu não vi ainda onde é que tá. Deve estar aqui dentro. Eu vou ter que desmontar tudo. Olha a bateria. Eu acho que é a bateria. Não, a bateria tá... Tem duas peças ainda, mano.
Nossa, não acredito que eu vou ter que arrancar isso aqui. Eu não sei nem por onde começar. Vou ser sincero pra vocês. Vou ser sincero, porque eu não sei por onde que eu começo. Quer dizer, começar eu já comecei, né? Eu tô depenando o carro inteiro. Você quer serviço pra 5 dias, irmão. Tirar essas bobinas daqui, que eu sei que essas aqui é vacaiada. O bom daquelas máquinas que a gente comprou é isso, você viu? A gente já passou o rastreador, meio que rastreou a maioria das coisas que estavam rolando. Tomara que a gente ache as outras duas peças. Nossa, só comando de válvula, velho. Meu Deus. Meu Deus, céu, me dê graça. Se der força, eu passo por cima. Eu jogo lá no ferro, velho. Oh, e detalhe, né? O carro de lataria tá a coisa mais bonitinha do mundo, mano. Você tá doido? Aí. Vou ter que tirar tudo isso aqui pra tirar o pistão. Não vai ter jeito, não. De qualquer jeito, eu tenho que tirar tudo. Não adianta eu querer um pedacinho. Vou ter que desmontar o motor pela metade aqui. Pra tentar tirar o pistão. Ainda bem que eu fiz curso Massachusetts Ohio, viu, mano? Porque se eu não tivesse feito lá, não sei o que seria de mim que não. Seríssimo. Ó, tem um bagulho aqui meio gado pelas traças aqui também. Tomara que eu descobri a peça. Eita, você drenou o fluido antes de remover. Nem tinha visto, hein? Nem tinha visto essa febre aí, doido. Tem duas peças não descobertas ainda. E eu não sei qual é. Legal. Vou tirar isso aqui. O que que eu tiro agora? Ah. É porque eu não montei esse motor ainda, então eu tô meio perturbado, velho. Aí. Ah, eu acho que a gente achou. Acabei de achar um probleminha. Olha. Pera aí que eu tenho que tirar a correia. Depois que eu tirar a correia, eu tiro isso aqui. Fala que eu achei. Oh, achei todos. Nossa. Meu Deus do céu, velho. Trampo, mano. Tirar o cabeçote, mas tem que tirar esse aqui primeiro. Lá vai eu desmontar o motor inteiro, velho. Beleza, tirei os dois pistões, graças a meu bom Deus. Agora, eu preciso fazer o seguinte, eu não consigo restaurar esses pistões aqui não. Estão muito ruins, velho, muito. Para eu restaurar ele tem que ter uma condição mínima de 14%, eles estão com 5 ali. Dois pistão. Vou deixar o jogo de segmento mesmo. Ninguém falou nada do jogo de segmento?
nível de segmento tá 70% e poucos%. Beleza. Eita, esse cabeçote com 68 aqui. Cabeçote também. Vai, mano. Mano, eu vou fazer o seguinte. Eu não tenho certeza se o cabeçote vai dar ruim. E eu vou restaurar ele aqui. Eu gasto micharia nele. Entendeu? E eu restauro ele. Entendeu? Aqui, ó. Micharia. Eu gastei micharia. Entendeu? Vou tentar arrumar um jeito de dar uma recuperada nas peças do cara. Aqui, ó. Um câmbio aqui, ó. Por exemplo. 84%, ó. Carcaça de ventilador. Aqui, ó. Essas paradinhas assim, mano, ó. Que dá pra você... Dá pra dar uma arrumada? Eu vou dar aqui, ó. 66%, ó. Não vou deixar tudo bonitinho, que... Né, aqui, ó. Coletor de admissão, ó. Ó. 72%. Aqui, ó. Esse turbo aqui. Ó, entendeu? Deixar pelo menos as peças um pouco mais limpas. Não é porque eu... Né? Que eu sou um mecânico que eu vou deixar... O cara já tá traumatizado. Um monte de gente já fez patifaria com ele, tá ligado? Aqui, ó, 73%. É, pera aí que eu tenho que comprar uma dessa aqui. Comando de válvula. Vou ter que comprar um comando de válvula pro cara. Tem que comprar umas velas também. Olha, eu tenho uma vela da boa aqui ainda. Vou colocar pra ele. Dá moral, né, Zé? Dá moral, porque... Se o cara precisar, o cara vai voltar aqui, entendeu? O cara fala, não, mano, foi maneiro comigo, velho. Maneirão, entendeu? Aí, ó. Pô, quer se aprender esses bagulho aqui. Eu tenho que prestar atenção, velho. Tenho que prestar atenção no que eu coloco aqui. Porque se eu coloco um bagulho errado e tenho que desmontar esse motor todo de novo, eu vou ficar muito chateado. Muito. E a porra da do suporte do comando de válvula não dá. Pera aí que eu vou comprar uns aqui. Eu vou comprar, mas não vou deixar aquele de 69% ali não. A capa de rolamento aqui, ó. Nossa, 200 conto de capa de rolamento, velho. É isso mesmo, produção? É isso mesmo. Fazer o quê? Quem mandou não estudar, aí virou mecânico. Eu falo assim, mano, mas é uma profissão que eu queria ter, eu acho muito foda. Eu sei a teoria, né? Porque a gente joga aqui o carro mecânico, mas é totalmente diferente, irmão. Tá ligado? Eu vou ali na oficina do Patricão, fica assim, véi, que doideira, mano. É sinistra. Aqui, mano, é só plug and play. Você pluga e pluga. Pluga, pluga. Lá não. Lá você tem que dar uma batidinha de jeitinho. Você tem que ter uma molemolência. Às vezes tem uma peça enferrujada, você tem que dar nela um batidão. Né? Eu tenho que comprar duas bobinas dessa aqui, ó. Eu acho muito da hora, velho. Eu acho muito foda. Muito top mesmo. É uma da... eu vou ter um bagulho assim pra mim, mano, um dia. O que vocês acham de eu montar a oficina do soft? Só que eu não vou botar a mão em nada, não. Vou sim, vou. Lógico que eu vou, tá doido? Já pensou, mano? Gravar carro mecânico ao vivo pra vocês? No carro dos outros? Vai ser maneiro, não vai? O que vocês acham? Só que as peças, mano, pra montar uma oficina é muito cara, velho. Muito cara pra montar uma oficina. Uma oficina é muito puxado. Mas seria maneiro. Bom, Microsoft Customs. Eu ia botar esse nome mesmo. Só que lá nós não ia customizar, não. Nós ia fazer de tudo. Né? Então, meu... Quem sabe, mano? Pro futuro próximo. Né? Ia ser legal, porque o canal já tá nessa pegada. Imagina vocês com Car Mechanic ao vivo. Car Mechanic ao vivo. É só pensamentos, viu, gente? Só pensamentos. Às vezes eu gosto de trocar esse tipo de ideia com vocês. Porque... É... A gente, né, mano, imagina se a gente conseguisse fazer um bagulhão assim. Ia ser maneiro. Falou, Patrick, deixa eu ficar aqui uns 3 dias. De gravar os carros que saem de lá, o que, os B.O. Vocês iam curtir, Zé? Vocês iam curtir eu fazer um carro mecânico da vida real? Eu tô gostando dessa ideia. Serão. Se vocês quiserem, a gente arruma um patrocinador, um investidor. Pesado.
Entendeu? Pera aí. É, meu gravador deu um probleminha aqui, mas voltou, viu, gente? Não sei o que tinha acontecido aqui, não. Mas vamos lá, vamos para as peças. Nós já colocou a bobina, nós já saiu já mexendo nas coisas. Vela de ignição. Vou colocar mais uma vela ali, hein? Uai. Faltando uma vela, hein? Tô faltando uma vela. Por que que tá faltando uma vela? Coloquei vela ruim? Uai. Eu coloquei vela ruim, você me desculpa, doutor. Pera aí, deixa eu comprar mais uma vela. Será que aquela vela boa que eu coloquei não conta? Não contar, fodeu, hein? Pera aí. Deixa eu ver. Ó, a bobina de ignição também foi não. Tem uma bobina aqui que tava caiada. Deixa eu ver se as velas foi agora. As velas foi. Tem uma bobina que não foi, mano. Bobina de ignição. Vou ter que comprar uma. Ah, tá 70, 72, mano. Eu não vi, velho. Nós tem que prestar atenção nessas paradas, rapaziada. Senão eu vou ter que demitir vocês. Vocês não prestam atenção nisso aí, tá vendo? É esses BO aí que faz a gente ser demitido. Aí, ó. Bobina. Beleza. Tem a pá de bucha pra mexer ainda. Capa da biela que eu tenho que trocar, disco de embreagem, eixo de transmissão. Deixa eu ver o que que tem aqui em cima. O que que tem aqui em cima? Acho que aqui em cima não tem mais nada. Beleza. Vou colocar a roda dentada aqui. Uma polia. Deixa eu colocar essa polia aqui também. Porque essa polia tá 68%. O máximo é 72%. O que que tá 68%? Significa que eu tenho que trocar. Beleza. Deixa eu ver se tinha polia. Às vezes nem tinha polia. Nós estamos colocando polia. Não, tinha. Falei com vocês que tinha. É só 72% para cima. Aqui, ó. 66%. Vou colocar aqui. Vocês entenderam como é que funciona a parada aqui? Se é menos de 72, mano, né, tem que trocar. Aqui, ó. 69, ó. Que bosta, hein? Eu acho que tem que trocar. Às vezes eu tô falando merda. Mas não, mas tem que trocar, quer ver, ó? Quer ver que tem essa correia aqui também? Não tem a correia. Não tem a correia, falei merda, ó. É, mas tá valendo, deixa aí. É melhor prevenir do que remediar. Deixa eu ver se tinha um tensor. Tensor. Tem. Não tinha. Vou botar essa capa aí também. Só B.O. Toma. Polia do virabrequim. Tá 67. Deixa eu ver se tinha. Polia do virabrequim. Tinha. Beleza. Vou botar a correia de volta aqui. Isso. Essa correia vai durar mais uns dias. 71%. Acabou que a gente conseguiu capear metade do carro. A parte. Essa parte. Vou mexer na parte de baixo agora. Ai, velho, que trampo. Esse carro aqui deu trabalho, velho. Carrinho aqui deu trampo. Suporte, 3 suporte. Eu sei que tudo aqui tava com problema. 3 capinha, isso. Eu sei que aqui tudo tinha problema. Vou colocar aqui. Mano, eu acho que de motor, a gente tem que mexer na embreagem. Só que eu acho que eu não vou conseguir mexer na embreagem por aqui. Ah, não vou. Pera aí, então. A gente tem que mexer na embreagem. Mas por aqui, depois que a gente fechar essa embreagem aqui, eu acho que deu Brasil. Tem também o
Prato, não. O prato não. O volante. Cadê o volante do motor? Aqui, ó. O volante do motor. Quinhentão, velho. Quinhentão no volante do motor. O cara vai gastar uma nota nesse carro. Vocês têm noção da nota que esse cara vai gastar? É, eu acho que vai sair daqui ligando. Vai sair daqui funcionando. Beleza, acabamos a parte de baixo. Ai, agora bora futricar a parte de cima. Quer colocar o motor de arranque, colocar os trem que a gente tirou daqui. Mano, a gente só tá mexendo no motor, vocês têm noção? Mas não mexeu com mais nada. Pera aí, bateria 71%, tá bom. Agode. Nossa senhora. Eixo de transmissão dianteiro. Agora é comprar a pá de bucha. Comprar a bucha pra tudo quanto é lado aqui. Bucha. Comprar 20 bucha aqui. E sair colocando bucha em tudo quanto é lugar. Pra eliminar um bocado daquele X que tá ali. Porque, nossa senhora, velho. Tem X demais. Eu acho que esse daqui, mano, foi o conserto mais complexo que a gente teve até agora nesse Car Mechanic 2021. Foi o... Ah, eu esqueci dos rolamentos. Rolamento de roda. Vou comprar dois. Tá tudo vacaiado também. Eu acho que foi o... Aqui, ó, tem que comprar disso aqui também. Vou sair comprando tudo aqui, velho. Eu tô trocando o carro do cara. Praticamente. Aí. Vamos aumentar esse carro aqui, bora. Oh, o carro de lataria tá a coisa mais bonitinha do mundo, né, velho? Mas e o restante, papai? O restante tá dando vergonha. Rolamento. Vê se esse eixo aqui. Esse aqui foi. Parte estabilizadora. Nossa, mano, que bonito ver esse monte de coisa verde. Puxa, puxa, barra estabilizadora. Agora é só as barras. Aqui, ó. Essa barra aqui que eu preciso comprar. Comprar uma barra dessa. Coloca aqui. Beleta. Beleza. E a roda do cara aí. A rodinha dele tá até bonitinha, tá feia não. Aguenta mais uns 5 mil quilômetros rodada aí, ó. Pesado. Vamos lá. Deixa eu colocar as buchas daqui da frente primeiro. Beleza, colocamos as buchas tudo aqui da parte da frente. Agora vamos colocar as buchas da parte de trás. Comprar essa barra aqui.
Caramba, velho, esse vídeo vai ficar cansativo. Jesus, toma conta. Aqui, ó. Vou colocar a rodita do cara aqui. Manos, eu acho que agora foi. Não é possível. Nossa, tudo verdinho. Agora é trocar o óleo e boas. Deixa eu drenar. Eu já não tenho óleo aqui já, mas né? Só adicionar o óleo. Caramba, velho. Que carro mais problemático que eu já tive, mano. Pera aí que merece uma foto da oficina. Sério, merece uma foto. Merece uma foto. O carro com mais problema que a gente já teve. Eu tô mentindo? Nossa, a traseirinha dele é até bonita. É ou não é o carro mais problemático da oficina até hoje? Caramba, velho. Eu achei que esse carro aqui eu ia dar PT nele. Sério. Eu achei que eu ia dar PT nesse carro. Fala, irmão. Pode ir embora. Eu tenho que botar um filtro ali, ó. Falar nisso. Desmontei o filtro do cara e não coloquei de volta. Aê. Tem que fazer um test drive com o carro do cara, né? Posso deixar o cara sair daqui sem testar o carro primeiro? Porque senão vai dar ruim, entendeu? Aí. Deixa eu ver. É, mano, pedido finalizado. Caramba, eu nunca andei no Eclipse aqui. Vou mandar no Eclipse, pô. É ou não é, rapaziada? Merece. Nossa, depois desse rolê aqui, nós merece andar nesse carro. Nossa senhora. Aí, se liga. Oh, desgrama, só. Que carro problemático, papai. Olha o nosso furgãozinho ali da amizade. Furgãozinho. Pera aí. Boa, tá ligando. Colante. Tá faltando um colante aqui. Colante da onde? Ah, que isso. Só porque tá vazia essa febre aqui. Vai mandar eu levantar o carro, mano. Olha isso. Ah, não. Nossa, eu já ia endoidar aqui agora. Esse aqui é o colante. É porque a gente tirou o bagulho lá e esvaziou. Eu tinha esquecido. Eu não vou botar tudo, não. Se o cara quiser, o cara completa. Ó, pô. Aí. Vamos lá, na pista de velour. Só pra ver como é que o carro do cara tá, mano. Que carro cabuloso. Eu acho que esse carro aqui foi o carro mais trabalhoso que a gente já teve até hoje. Aí, tá andando, pô. Ó o turbão. Tá faltando uma alinhada, né? E esses farolzinhos muito doidos? Os farolzinhos piscando. É, não vai passar a ferra não, né? Mas vai passar a Ferrari. Ferrari mesmo manca, a gente fez ela ficar gode. Mano do céu, que carrinho sinistro. Beleza, é isso aí, mano. É isso aí, 205 km por hora. O carro do cara tá bom. Entendeu? O carro do cara tá legal. O carro do cara tá as pampas. Tá bacanérrimo. Ó, muito obrigado pelo... o trabalho que você me deu. Não vou pegar um carro assim tão cedo. Garantimos aí um serviço em modo história. Ó, garantimos uma grana aí, velho. 4 mil. Muito obrigado, amigo. E agora o que mais me interessa: a caixa. Vamos abrir ela, vai. Nossa, nem pra vir um GTR no celeiro. Já pensou? Tá ligado? Beleza, um bom XP. Mais uma caixa. Mapa de celeiro. Tem um mapa de celeiro. Vamos dar uma olhada no que vai vir no mapa de celeiro. É lógico que eu vou lá ver. Lógico que eu vou lá no celeiro. Lógico que eu vou lá. Quero nem saber, fi. Quero nem saber. Chegamos no celeiro. Não vejo nada na minha cara. Isso é esquisito. Porque sempre tem alguma coisa assim. Não tem nada aqui, velho. Sério que eu gastamos um celeiro. Opa. Corvette. O que mais temos ali? Um
Corvette. 17 mil. Corvetinho bonito. Opa, temos uma viatura. Ah, não. É um Ford Crown Victoria. Opa! Achei o que eu queria! Achei o que eu queria, mano. Eu sei que vocês estão muito afim no Ford Crown Victoria. Mas esse carro tá novo. Olha só pra você ver. Esse carro tá novo. Tá novo. Esse aqui é meio interessante, ó. Esse aqui é o meu interesse. Olha o que nós conseguimos. Olha o que nós conseguimos. Já vou tirar até aquela foto aqui, ó. É, achamos um abandonado. Esse aqui que vai ser o meu, filho. Quer nem saber. Você achou ruim? Não ache. Express. Versão Express. Por que a versão Express? Ou desse tipo de versão? Ah, ela tá nova também. Compensa não. De novo para novo. Nossa, o motor desse carro tá horrível. Deixa eu ver o motor desse. Não sei nem que motor que é. Motor que é? É um V8. Versão Express. Eu odeio essas versões. Porque essas versões não dá para rebaixar. Eu queria uma Vandura dessa para rebaixar. Entendeu? Então essa daqui eu não vou ficar com ela. Não é a versão que me interessa. Apesar de que tá bonito, mas eu vou vir pra esse celeiro aqui e não vou buscar nada, porque nada me interessa. Esse Corvetão aqui seria maneirão. Mas, deixa eu ver se é a versão padrão. É a versão padrão. Se for versão padrão, mano, me interessa. Ó, o Ford Crown Victoria padrão. Eu vou levar o Ford Crown Victoria. Vou levar o Ford Crown, beleza? Vocês pediram. Vocês estão querendo um Ford Crown Victoria de polícia já tem um tempão. Eu vou descolar esse Ford Crown Victoria pra vocês. Sair daqui sem levar nada é sacanagem, né? Vamos lá então. Aceitar. Oficina. Levei, mano. Ford Crown Victoria. É a edição padrão porque eu consigo rebaixar, jogar no chão, deixar as pampas, tá ligado? Já sabe, meu pequeno gafanhoto, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque o Microsoft está aí pesadão pra vocês, beleza? Próximo episódio, a gente vai mexer no Crown Victoria, a gente vai ver se a gente pega um carro no leilão ou no ferro velho pra vocês. Fiquem com Deus, até a próxima e falou!